Este homem nada fez para merecer a morte. Portanto, vou mandar que o açoitem e o libertem. Durante a festa da Páscoa, tradicionalmente, o senhor é obrigado a soltar um preso. Solte para nós, Barrabás. Sim. E prenda este homem. Sim, solte Barrabás. Crucifiquem-no! É, crucifiquem-no! Você, açoitem-no! Mas continuaram a gritar bem alto para que Jesus fosse crucificado. Então Pilatos condenou Jesus à morte. Soltou Barrabás, o homem que queriam, o que havia sido preso por tumulto e assassinato, e entregou Jesus para ser crucificado.